Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Muito obrigado. First blood. Eliminado. Eliminado. Thank you.
inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Killing spree. Reportando.
4! Killing spree inimiga. Eliminado. Killing spree. Enfurecido. Enfurecido. Double kill. Eliminado. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre.